De Talking Tom Corrida do Ouro, trazendo mais um gameplay aqui pra vocês. E galera, hoje a gente vai jogar com o quarto personagem, galera, que a gente tem. Se vocês sabem, galera, qual é o quarto personagem, diga aí pra mim nos comentários. Hoje a gente vai jogar, galera, com o Ginger, é isso mesmo, galera, o Ginger normal. Meu Talking Ginger, a gente vai ver ele aqui agora. É esse aqui, ó, Talking Ginger. Então, galera, a gente já vai selecionar ele aqui. E também já vamos melhorar ele o máximo, o Ginger aqui. Não dá mais pra melhorar, mas pelo menos deu pra melhorar alguma coisa dele, galera. Isso que foi bom. E galera, pra você aí que não é inscrito no canal, já deixa o seu like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Beleza, vamos só abrir aqui o nosso baú aqui. Beleza, vamos comprar aqui mais um pouco. E galera, beleza, já deixou o like, se inscreveu, então beleza. Então vamos só mudar de fase aqui e pronto, vamos embora. Vamos jogar com o nosso amigo Ginger. E olha só, galera, tá em dobro aqui, galera, o nosso evento aqui, galera, tô vendo que tá em dobro aqui. Dá pra ver que a gente também tá jogando aqui, né? Olha só também os aviãozinhos aqui também. E o bom daqui, galera, que é só um lado só, não dá nem pra virar nem pro lado direito e nem pro lado esquerdo, galera. Isso que é o melhor. Então, galera, a gente vai pegando aqui os eventos, galera. E ó, o avião passando por baixo. Ó, de novo. Isso que é o melhor, galera. E, galera, se você tem Instagram, tem Discord, tem esses aplicativos assim, me segue lá, galera, agora no Instagram. Pelo link aí na descrição e pelo link aí do canal que tá aí também, galera. E olha só, galera, também aqui. Olha só, já peguei o capacete dele. A mesma coisa, não mudou nada. A mesma coisa que eu fiz e fui bater com o capacete, galera. E, galera, se você aí já tem o Ginger desbloqueado, já desbloqueou o Ginger, já morri, já comecei nosso vídeo morrendo. Se você tem o Ginger desbloqueado, comenta aí pra mim nos comentários, galera. Comenta aí pra mim se você já tem o Ginger desbloqueado. Se você tem o Ginger desbloqueado aí. Acabei morrendo, galera. Sempre essa fase aqui, galera, eu acabo morrendo aqui, galera. Essa fase é a fase mais chata que tem, que a gente acaba morrendo. E tem que ficar bem atento que o Ginger é muito pequeno, galera. O Ginger é muito pequeno. O Ginger é muito pequeno. Vamos esperar aparecer uma fase. E galera, vamos lá. E galera, eu também tô melhorando ao máximo aí, galera, o meu canal aí. Tô melhorando ao máximo. Tô conseguindo botar links. Tô conseguindo colocar banner. O banner ainda tô escolhendo um banner. Olha só, galera, já completei a missão. O banner eu ainda tô escolhendo um banner bem maneiro, um banner legal, um banner super maneiro. E se a gente conseguir bater o recorde durante essa série, bem, eu vou conseguir bater o recorde durante essa série, galera. Eu vou conseguir bater o recorde. Eu espero que sim, torça muito aí pra mim, galera, pra eu poder bater o recorde durante essa série. E vamos voltar aqui pra fase do Ginger, galera. Que é a fase boa aqui, galera, de se andar também. É uma fase muito boa, mas só para aqueles que sabem jogar Talking Tom. Olha a manobra que eu fiz agora, ó. Ó, mas já acabei morrendo também, além disso, tá, galera? Não acredito que eu fiz isso. Eu perdi o imã ali, mas eu acabei tentando virar pro outro lado, acabei morrendo. E galera, o que eu quero mais aqui é cofre, galera. Eu quero mais ouro, mas eu quero cofre. Eu quero mais cofre aí porque eu tô precisando de mais cofre. E o bom aqui do avião do Ginger é que ele tá bastante melhorado aí, galera. Ele tá muito hiper mega melhorado. Eu tô um bom tempo sem postar vídeos aí. Eu parei, a última vez que eu fiz foi com o Hank. Eu joguei com o Hank e essa foi a última vez. Foi quando eu joguei com o Hank. Esse tempo eu tô morrendo muito. Eu acabei morrendo aqui agora. Esse tempo, galera, eu só tô jogando só Subway Surfers, mas eu tô com... sei lá, ainda tô conseguindo muitas coisas aí. Mas deixa eu terminar a série de Talking Tom, galera. Eu mostro todos os tipos de personagem e atualizações
do jogo também. E galera, se vocês, a série não vai parar, a série vai continuar, galera, a série vai continuar, a série não vai parar, galera. Pode contar comigo que a série não vai parar. E você, galera, você também pode comentar aí também, galera, que os comentários também estão em aberto. E se você também quer, eu achei que eu tinha aberto. E galera, se você quer comentar e quer falar comigo, me chama no Instagram, galera, que meu Insta vai ficar aí no link na descrição abaixo. No link na descrição abaixo vai ficar o meu link do Instagram. Então, se você tem alguma dúvida, me segue também no Instagram e também já vai comentando lá também. Já peguei o multiplicador de pontos aqui, galera. E o imã também. E galera, se você comentar também, você vai receber aquele coraçãozinho. Mas galera, o que vocês... Morri de novo. Mas galera, o que vocês acham dessa série nova que eu tô querendo planejar ainda? Tô querendo ainda fazer a minha série. Eu morri. O com Ginger acho que não é muito bom de se jogar, galera. Eu não recomendaria você jogar com Ginger. O Ginger eu gosto muito dele, mas só que eu sou bem raro de jogar com ele, então não consigo fazer o que eu quero como eu faço com o Tom. Eu não consigo fazer o que eu quero com ele. Galera, agora a gente vai derrotar aqui o Guaxinim, galera. A última vez a gente bateu no monstro, a gente derrotou um monstro. E quase eu sou muito raro de entrar em tal quinton corrida do ouro, galera. Eu sou muito raro. E galera, eu sempre posto vídeos aí todos os dias. Eu tô postando, gravo vídeo todos os dias. Eu tô postando vídeo todos os dias. E vamos agora subir pro avião, galera. E a roupinha do Ginger, galera. A roupinha do Ginger. Depois eu vou falar, porque senão eu vou acabar morrendo. Ah, mas eu posso ter dinamite, eu tenho dinamite, então eu posso falar a hora que eu quiser. Eu posso morrer. Mas só que não pode nem contar com a sorte direito, tá, galera? Não é porque eu tenho muita dinamite que eu posso ficar gastando direto, não. Ó, viu? Então já tá derrotando ele aqui. Ultimamente, eu nunca consegui derrotar ele porque eu tinha muito pouca dinamite. Eu tinha quase uns 10. Aí quando eu sempre morria. Quando sempre chegava essa fase aqui, quando sempre chegava a fase do avião, eu não desviava dos negócios, eu acabei morrendo. E olha só, galera, já ganhei uns 500 de moeda aí, galera, que já tá me ajudando muito. E cada moeda que eu vou ganhando, vocês têm que deixar o like, beleza? Cada moeda que eu pego, cada evento que eu pego aí, vocês têm que deixar o like. Beleza. E galera, o bom daqui é que agora dá pra poder pegar avião também aqui, eventos, acho que a garrafinha não dá pra ver porque tá coberto muito. O bom daqui também dá pra pegar os eventos, galera, dá pra pegar os eventos no ar. Esse é o melhor. Esse é o melhor de tudo. E vamos entrar aqui agora na fase do tom glacial também, galera, que essa fase é muito boa. Melhorando mais agora o meu canal, tô impulsionando o meu canal aí. Querendo impulsionar muito o meu canal, mas eu tô tentando impulsionar o máximo meu canal possível, que eu tô querendo impulsionar mais. Eu quero impulsionar mais e quero bater 1 milhão de inscritos. Se você puder me ajudar, eu vou ficar muito feliz, eu vou ficar muito grato por você também. Galera, eu não sou muito falante não, tá, galera? Eu não sou político não, não gosto assim, eu falo, mas eu não gosto de ficar falando muito não, beleza? Ó, já acaba o imã, galera, o imã do Ginger. Foi o que eu tava falando aqui. O imã do Ginger, ele acaba muito rápido, ela já tá acabando. O do Subway Surfers a gente pode melhorar a hora que quiser, porque temos moeda aqui não, aqui tem que ter bastante coisa para poder melhorar as coisas dele.
Galera, uma pergunta pra você. Eu vou criar uma comunidade perguntando as coisas pra vocês aí. Galera, qual o jogo que vocês mais gostam de jogar? Subway Surfers ou Talkington Corrida do Ouro? Comenta aí pra mim, galera. Comenta aí. Subway Surfers ou Talkington Corrida do Ouro? Viu aí? Quase eu morri. Viu aí? Eu já morri. Quase eu morri não. Eu já morri já. É. Eu acabei caindo na lava. Mas a parte mais engraçada é quando o Ginger cai, coitado. Mas vamos jogar sério agora. Vamos tentar jogar sério agora. Tem que tomar muito cuidado. Eu tô perdendo. Só moedas. E só esses troços aqui. E galera, se você quer uma live ao vivo aí, se você conseguir fazer com que eu chegue a 50 inscritos, você quer uma live ao vivo, diga aí pra mim nos comentários se você quer uma live ao vivo. Comenta aí, beleza? Vamos jogar sério aqui. Tá quietinho, só ouvindo o jogo falar. Isso é muito bom, galera. Jogo ouvindo o som do jogo. Esse jogo aqui foi lançado em 13/7/2016. Ah, vai fazer agora uns anos aí. Foi criado em 2016. Eu tô querendo mostrar outra versão dele aqui, não sei. Eu tô em dúvida se eu mostro a versão ou não. Galera, tu viu o que eu fiz? Eu consegui pular assim, pulei e peguei o multiplicador de pontos. Mas olha só agora, eu tô batendo a pontuação máxima agora. Esse que é o bom, galera. Esse que é o bom. Olha só, eu tô correndo nem sei quantos agora. Esse é o meu medo de entrar nessa fase. Esse é o meu medo. Mas eu gosto de entrar pra poder... Ó, eu vou cair ali, quase eu morri, viu? Eu sempre quando passa ali, quando eu tô com uma velocidade máxima, eu vou acabando e caio e morro. Bora, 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 bora. Ficar de olho pra não clicar em nada. Mas eu morri. Tá aparecendo agora as bordas do meu celular. Quando eu tô jogando, eu tô pulando assim, vai aparece aquelas bordinhas do celular. É uma coisa que eu não quero que apareça quando eu tô fazendo isso. Aí, viu? Quase eu morri, viu? É, provavelmente eu sabia que ia morrer. Ai, quase eu morri, quase eu morri. É, galera, não vai mais entrar nessa fase só quando eu tiver com um personagem bem firme mesmo. Bem firme, eu só tô morrendo. Eu vou entrar nessa fase quando eu tiver com um personagem bem firme mesmo. Quando eu estiver jogando bem, galera, bem mesmo. Só quando eu tiver com recorde no máximo. E, galera, tem que jogar bastante. Contanto, galera, que se você me seguir no Instagram agora, eu acabei postando um vídeo lá, galera, fazendo uns vídeos de Subway Surf. Só com a música mesmo. Acabei fazendo um vídeo com a música do Subway Surf. Fiz um Nocoin lá no Subway Surf que não pode pegar moeda. Acabei fazendo aquele Nocoin lá, galera. É muito bom, galera. Muito bom mesmo. Me segue lá no Insta, galera. Me segue lá no Insta. Que se você me seguir, eu também sigo você. Opa, quase morri. Morri. Se você me seguir lá no Insta, eu também sigo vocês também lá, galera. E se vocês também querem o Insta de vocês, podem passar aqui pelos comentários também, que eu vou lá e sigo vocês. Olha como tá a velocidade agora. Agora a velocidade tá alta. Poxa, eu queria tanto um baúzinho, mas eu vou ficar sem baú.
Eu tenho que ficar bem atento aqui, galera, pra não morrer mesmo, galera. Eu posso morrer aqui. Bora, galera, bora, galera. A gente vai jogando bastante. E galera, lembrei aqui agora que eu também tenho um link do Discord. Me segue lá também no Discord, dá a sua opinião lá no Discord. O que você acha dos vídeos? O que você acha desses vídeos legais aí, galera? Comenta aí. E galera, beleza. Vou ficando por aqui. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até o final. Deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo, porque deve ser vídeos postados todos os dias, galera. Então, galera, é isso aí. E dá o like e o que você achou desse vídeo, o que você viu nesse vídeo. Se você gostou desse vídeo aí, comenta aí agora, galera, que você vai receber aquele, ó, coraçãozinho. Então, galera, hoje eu vou encerrar na fase do Ginger, galera, como eu sempre fiz. Então, beleza, é isso aí e fui! Caraca, eu não consigo morrer, mas fui! Até o próximo vídeo!